Já campeão, o Fortaleza foi até Curitiba e perdeu. Alexandro marcou o gol da vitória do Coxa, 1-0. Garantido na Série A, o Goiás armou uma festa. Só esqueceu de combinar com o Brasil de Pelotas, que com 21 segundos de jogo, marcou o seu gol da vitória, Diego Miranda. São Bento e Vila Nova teve um pênalti bizarro cometido por Elias, que deu um bloqueio na bola. Marcelo Cordeiro fez o primeiro. O Vila chegou ao empate com Matheus Anderson. Na segunda etapa, mais um pênalti e de novo Marcelo Cordeiro converteu. O Vila empatou e com uma pintura. A bola sobrou para Alan Mineiro, mesmo de costas para o gol, ele marcou. Calcanhar na bola, golaço para encerrar o ano de 2018 do Vila Nova. 2-2. Guarani e Londrina, já sem pretensões no campeonato, fizeram um jogo triste. O Bugre venceu com gol de Rafael Longini, batendo de fora da área. 1-0. Já CRB e Figueirense começou triste para os donos da casa quando Pereira abriu o placar para o Figueirense. Uma derrota podia rebaixar o CRB. Na segunda etapa, o time conseguiu chegar ao empate graças ao bom posicionamento de Rafael Costa. E a virada que trouxe o alívio veio com William Santana. Fim de jogo, CRB 2, Figueirense 1. Mas até que o CRB poderia ter perdido, porque o Paysandu, que saiu na frente do Atlético Goianiense com Mike, não conseguiu resistir. Moraes contou com desvio na zaga para empatar. E depois passou pela defesa do Papão para marcar o segundo, aos trancos e barrancos. O terceiro do Atlético veio com João Paulo, tocando na saída do goleiro. O Paysandu diminuiu com Tomás. A torcida na Curuzu acreditou. Prendeu a respiração quando Tomás acertou a trave e desabou quando André Luiz marcou o quarto do Atlético. Júlio César ainda fez mais um, deu números finais 5-2 e decretou o rebaixamento do Paysandu. O Criciúma entrou na rodada ainda com chances de rebaixamento, mas fez sua parte. Venceu por 2-0 Sampaio Correia com gols de Zé Carlos e Elvis. Jogo do acesso para o CSA. John Clay fez o primeiro, ainda na primeira etapa. No segundo tempo, o nome do jogo foi Neto Berola. Ele deixou o zagueiro no chão e marcou o segundo, aos 18. Aos 22, a bola sobrou e de longe mesmo ele bateu para fazer o terceiro. Quer mais golaço? Para subir com estilo, CSA 4-0, Neto Berola encobrindo o goleiro. Mas o que sobrou de gols no jogo do CSA faltou para Avaí e Ponte Preta. Quem vencesse subia, mas o Avaí também jogava pelo empate e ele veio. Com a falta de inspiração do ataque pontepretano, o 0-0 serviu ao Avaí, que está de volta à Série A. Bom, primeiro foi o Fortaleza, né, no último dia 3, que conquistou o acesso. Depois o Goiás, no último dia 17. Neste fim de semana, conhecemos os últimos dois times que garantiram o acesso, o CSA e o Avaí. E foi fulminante, José Roberto Silva, essa subida, né, do CSA. Ele subiu em 3 divisões, né, 3 vezes aí, primeiro na Série C, depois na B e agora na A. E a última vez que a gente viu um time alagoano na Série A foi em 86, justamente o CSA. E agora ele voltou. É, né, o campeonato nem tinha esse título de Série A, né, era um campeonato brasileiro, dividido aí em séries e até em séries não, em divisões, né? Copa União, né? É Copa União 87. É. Né? Antes, o 86... O CSA participou da Copa União também. Em 86. Em 87. Sim. 87? Também. Então, participou do Brasileiro de 86 e da Copa União de 87. Módulo amarelo. No módulo amarelo, né? Que era um segundo nível, porém, no final, havia o cruzamento entre os melhores. Uhum. Né? O Sport e o Guarani foram os melhores desse módulo amarelo, onde esteve o CSA, esteve também o Atlético Goianiense, falando aqui para todo o Brasil, né, o Atlético Goianiense também esteve lá, nesse módulo amarelo, em 87. E aí o Sport e o Guarani deveriam jogar, Luciana, com o Flamengo e com o Inter. Sim. Que fizeram a final da Copa União, só que era o módulo verde ao mesmo tempo, do Campeonato Brasileiro. Só que eles não quiseram, o Clube dos 13 não aceitou isso. E aí deu aquela confusão toda, onde de fato o Flamengo é o campeão da Copa União e o Sport é
o campeão brasileiro. Mas depois que foi criado esse sistema de acesso, o futebol alagoano nunca participou da primeira divisão. Então é o primeiro acesso do futebol de Alagoas à primeira divisão do Campeonato Brasileiro, a Série A. Série A do Campeonato Brasileiro é o primeiro acesso, porque na época que ele disputava a primeira divisão, o acesso era dentro dos estaduais, a classificação era de acordo com os estaduais. Por exemplo, o Vila Nova nunca disputou a Série A. Ele participou de 7 edições do Brasileirão, algumas nos anos 70, outras nos anos 80. A última foi em 85. Então você separa assim. Mas não pode considerar, então? Série A, não. Ele participou do Campeonato Brasileiro da primeira divisão. Numa época em que participavam 40 times, 60 times, e teve o maior de todos, que teve 94 times. Uhum. Então... E até por uma questão então política. É bem explicado, né? Porque tem muita gente que acredita que, assim, disse que o CSA já participou da Série A. Participou da primeira divisão. Uhum. É outro nome. E o que o Zé lembra, e tinha até uma questão política por trás disso. Era na época da ditadura militar, e já estava começando a ter eleições para governador e alguma para prefeito. Então, estava iniciando a democratização. E aí era a Arena contra o MDB. Então, até diziam, onde a Arena vai mal, um time no Nacional. Mais um time então, no Nacional. Então aí eles colocavam para agradar a prefeitura, agradar a cidade, para ganhar votos para a Arena, eles promoviam o time da cidade, a primeira divisão. Então... E agora, essa participação, quando a gente fala da Série A, ela é muito mais valorizada. Uhum. O CSA vai disputar pela primeira vez a Série A do Brasileirão, na elite. Elite de verdade. Uhum. São 20 clubes, não são 94, não são 64, são só 20. E o CSA estará lá pela primeira vez. E aqui também é cultura no Brasil Esportes, muito bem explicado.